Tá na esquerda, buscando o Bazinho. De volta com o Johnny. Bola aberta, Johnny, ele é habilidoso. Vai partir pra cima do Hernandes. Puxou pra perna esquerda, fez o cruzamento, passou por todo mundo. Chute! Gol! Do Joaçaba! É dele! E... 32, na belíssima jogada construída pelo Johnny, deu um tapa, escapou da marcação do Hernandes, no cruzamento perfeito, chegou o Ian, deslizou para meter pro fundo da rede, o time da casa, o Joaçaba tá na frente, 1-0, Sandrinho Falseta. Ah, um golaço da equipe do Joaçaba, né? O gol foi do Ian, mas toda a jogada ela do Johnny. Não olho mais a bola, senão eu perco o meu jogador. Eu tenho que voltar acompanhando o meu jogador. De preferência, botando a mão, tateando ele para não perder ele de vista. Mais uma jogada individual. Que jogada espetacular! O chute! Gol! Do Joaçaba! O meu nome... Johnny, camisa 23, na jogadinha individual, só dava o campo Mourão, mas aí meu amigo, isso é futsal, confira aí ó, a inversão, jogadinha individual, deu o tapa, escapou da marcação do Guti, o Antoniazzi só deu aquela roladinha, faz meu garoto, se consagra, e foi pra rede o Johnny, pra vibração do time da casa que amplia, agora Joaçaba 2, Campo Mourão 0, Sandrinho Falseta. E aí uma ótima oportunidade para a equipe do Campo Mourão diminuir esse placar. É o Batata, camisa 19. Camisa 19 é o Batata, canhotinho, pega muito forte na bola. Reta final do primeiro tempo, chance imensa para o Campo Mourão voltar para o jogo. Tá autorizado, longa distância, Batata partiu para a bola, Batata! Gol do Campo Mourão! É dele! Batata, camisa 19! Bateu bem, com calma, consciente, foi pra bola, só esperou a definição do goleiro pra fazer o primeiro do Campo Mourão no jogo. Diminui, tá no jogo, tá na partida. Joaçaba 2, Campo Mourão 1, Batata foi pra rede, Sandrinho. Ah, Batata foi pra rede e bateu muito bem, né? Tempo pra defesa da equipe do Joaçaba. E aí o Batata deu aquela finalização no peito do André Augusto, que vibra uma barbaridade. É escanteio, vai terminar a partida já já. Menos de 40 segundos pro ponto final do duelo. A bola foi solta na paralela pro Sinuê pra fazer defesaça do Pedro. E tá sem goleiro pra fazer... Gol! Enlouquecedor do Joaçaba! Ele é craque! Ele é o cara! Murilo, camisa 18! Pode dar meio gol pro Pedro! Confira aí! O Sinuê tinha tudo para fazer, o Pedro meteu o peito na bola. E aí o Murilo, com enorme categoria, deu a bola no Chua para fazer o terceiro. E para matar o jogo, agora Joaçaba 3, Campo Mourão